Teve uma na Comandante Ribeiro de Barros, aqui entre Bauru e Pederneiras. Uma jamantaça carregada com cimento. Não é carga dos seis não, né, seu Edgar? Sorta para nós. A carreta seguia sentido Jaú-Bauru, quando acabou perdendo aí o controle da direção, motorista dessa carreta, e tombou. E olha, o registro dessa reportagem é impressionante, a quantidade de trabalho que está sendo executado aqui, justamente para poder liberar a pista, porque já passam de 16 horas do ocorrido deste acidente, com envolvimento, inclusive, né, do pessoal aí da equipe da Eixo, que está aqui dando apoio, a Polícia Rodoviária também está se fazendo presente aqui no local. E, por enquanto, ainda não foi retirada a carreta daqui. Já um caminhão já se prepara para puxar aí essa carreta bitrem, mas a gente percebe que o trabalho é bastante grande, dispendioso, na verdade, justamente pela quantidade de cimento que tombou aqui na rodovia. A informação que a gente obteve é que ninguém ficou ferido aqui neste fato. Foi justamente aí, muito provavelmente, o motorista que trafegava acabou perdendo o controle da direção, onde aconteceu, então, o tombamento desse bitrem. Mas, olha, é impressionante justamente esse registro do trabalho que está sendo executado aqui no local para a retirada desta carga, que tombou ali bem no meio, né? Bem ali no meio, entre as duas pistas, né, sentido Bauru-Jaú e também sentido Jaú-Bauru.